Sou bom pastor. Muito boa noite, com alegria nós nos encontramos novamente através dos nossos canais, das nossas redes sociais da Pastoral Familiar, para uma boa notícia, uma notícia que vem do coração do bom pastor. É sobre isso que, nesta noite, do dia 2 de maio de 2023, nós queremos tratar, exatamente porque prometemos já há algum tempo, alguns anos atrás, e gostaríamos de oferecer à Igreja do Brasil, através da Pastoral Familiar, um material adequado, pensado com muitas pessoas, trabalhado às muitas mãos, para as nossas famílias em nova união. Trabalho que deve ser desenvolvido pela Pastoral Familiar em todo o Brasil, que deve ser aprofundado, assimilado e depois aplicado nas nossas comunidades. É sobre isso que nós queremos, nesta noite, falar com você sobre o itinerário do Encontro Bom Pastor para as nossas comunidades paroquiais, para as nossas dioceses, para a Igreja no Brasil. Um trabalho necessário de acolhimento, de discernimento e depois de um processo de discernimento de inserção, se assim Deus permitir, com estas famílias que estão em segunda, em novas núpcias. E, obviamente, durante esta live de lançamento do nosso itinerário do Encontro Bom Pastor, você, através do nosso WhatsApp, você já pode contactar com as pessoas da nossa Secretaria Nacional da Pastoral Familiar, se desejar ter informações ou fazer pedido do material, que já está disponível através aí do número que agora aparece na nossa tela. Para que este momento seja um momento mais dinâmico, que vai trazer clareza para você, nós convidamos aqui algumas pessoas que vão participar conosco: Padre Fernando, o casal Flávia e Afrânio, casal até pouco tempo, casal responsável dos casos especiais, que trabalhou juntamente com o Padre Fernando e com uma equipe de maneira esmerada para que este momento chegasse. Também conosco está o casal nacional Alisson e Solange. E antes mesmo de saudá-los e pedir que eles façam a saudação a todos, gostaria de deixar aqui um abraço do novo presidente da Comissão Episcopal para a Vida e Família, Dom Bruno Versalles, que a agenda dele não sabia que ele ia ser eleito, né? A agenda não previu essas coisas. E, portanto, na agenda de Dom Bruno, hoje é dia de visita pastoral na sua diocese, então ficou difícil para ele desmarcar, porque tinha compromissos exatamente nesse horário. E nós devemos compreender, obviamente, a vida de um bispo é para ajudar a sua esposa, que é a diocese, a ter esse encontro com Jesus Cristo, com todos os seus filhos. Esta é a primeira agenda de um bispo. Depois ele oferece o seu tempo, combinando aí com a sua esposa, que é a sua diocese, dando parte desse tempo para aqueles serviços que a igreja lhe pede, no caso de Dom Bruno, agora como presidente da Comissão Episcopal. Então, recebam de Dom Bruno esse abraço afetuoso e o desejo realmente que esse trabalho que a Pastoral Familiar vem desenvolvendo, que ele quer contribuir, seja mais frutuoso agora também com este material novo que chega até vocês. Então, bem-vindos, Alisson e Solange, a primeira palavra de vocês, né, como casal nacional, para aqueles que nos acompanham através desta live. Olá, boa noite, queridos casais, queridos padres, a todos aqueles que nos assistem. É uma alegria enorme estarmos aqui falando sobre esse itinerário. E logo após termos vivido esse domingo do Bom Pastor, estarmos com essa vivência muito clara ainda nas nossas vidas, nas nossas comunidades. Porque ser pastoral é isso, é ter o coração de pastor. E quando se fala de um itinerário do Bom Pastor, é deixar as 99 no aprisco e ir atrás daquelas que estão mais precisando. Então, é com o coração muito consciente da pastoralidade, do ser pastor, de colocar a ovelha nos ombros, que a gente tem a alegria de trazer esse, enquanto comissão,
trazer esse itinerário que foi tão sonhado, tão esperado, tão trabalhado por essa comissão fantástica, por essa equipe que se esmerou como um oleiro, né, ali com barro e foi trabalhando até sair esse belo material, para que a gente possa, como bom pastor, como reflexo do coração do bom pastor, ter essa igreja, como nos fala Amores Letícia, Papa Francisco, esse magistério tão bonito que a gente tem vivido, essa igreja que acolhe e que transmite essa visão de pastoralidade, de coração de bom pastor a todos aqueles aos quais nós chegamos. E muita gratidão a todos aqueles que se envolveram de maneira tão cuidadosa nesse material, nesse itinerário de encontro de casais em Nova União, que vem cuidar com tanto carinho também dessa realidade pastoral. Assim como as nossas orações para aqueles que vão receber nas comunidades, porque é lá que as famílias estão, é lá que esses casais em Nova União estão, que vão receber e vão trabalhar e vão gerar frutos dentro desse coração do bom pastor. Muito bem. Obrigado, Alisson Solange, que vocês vão agora acompanhar a live no final, vão dar o parecer final, né, do material. Brincadeira, mas no final vocês retornam aqui para uma palavra também, né, de incentivo, obviamente, e creio, novamente, de agradecimento à equipe que finalizou esse trabalho, aí coordenado pelo padre Fernando e o casal Flávia e Afan. Muito obrigado, hein? Muito bem, bem-vindo, padre Fernando. Obrigado, padre Crispim, mais uma vez, boa noite a todos. Eu me sinto, na verdade, bastante honrado em poder participar desse momento histórico para todos nós, para a pastoral familiar, para todos aqueles que estão envolvidos no setor casos especiais, para aqueles que têm trabalhado com casais em Nova União, e isso realmente significa um marco importante. A beleza desse material é justamente o fato dele ter sido construído por muitas pessoas, muitas experiências, leigos, ministros ordenados, enfim, pessoas que realmente se doaram, se entregaram e, mais importante, acreditam no trabalho. Então, eu espero que cada um que aqui está e cada um que vai utilizar esse trabalho possa, com certeza, levá-lo às suas comunidades, paróquias, dioceses, seus regionais. E ali também acreditar na força desse trabalho, na beleza desse trabalho, e fazer, né, dar frutos e que sejam abundantes. Desejo do coração e estou muito feliz, como eu disse, é um privilégio poder participar desse momento tão importante para todos nós. Obrigado, padre Fernando. Bem-vindos, Afraim e Flávia. Uma alegria encontrá-los aqui, exatamente nesse momento em que desabrocha uma caminhada feita durante quase 2 anos, né? Quase 2 anos para chegar a esse material que agora é oferecido a todo o Brasil. Boa noite, gente. Boa noite, padre Fernando, padre Crispim, ao Alisson, à Solange, a todos que nos assistem nesse momento, gente do Brasil inteiro, pessoas que têm o seu DNA no itinerário Encontro Casais em Nova União, Encontro Bom Pastor, estão aqui conosco também. Verdade, hoje é uma noite memorável. Porque é uma noite muito esperada. Nós estávamos muito. Acho que o Brasil todo, né, que se envolveu com o setor casos especiais, que serve nesse setor, clama por esse documento, por essa orientação nacional, né? Uma orientação, claro, veio das bases, veio da prática, veio da experiência de muita gente, mas foi chancelado pela nossa CNBB, foi revisado, foi documentado. É um material que traz experiência, mas traz diretrizes da nossa igreja, traz orientações... Espiritualidade. Com espiritualidade. Então, nós estamos muito felizes mesmo. O coração chega a estar transbordando junto com toda a nossa equipe. Nossa equipe é grande, nossa equipe é linda. Trabalhamos muito, sim, mas trabalhamos com amor. E está aí o itinerário Encontro Bom Pastor. Muito bem. Olha, agora vamos situar um pouquinho aqui este momento que nós estamos vivendo dentro da pastoral familiar.
a palavra itinerário ou caminho, né, dos seguidores de Jesus, no início do cristianismo, eram conhecidos como seguidores do caminho. Pessoas que estão a caminho. Por que que a gente faz procissão? Porque a gente lembra que nós somos caminhantes, né? Nós estamos na igreja peregrina. Então, itinerários são realidades que a igreja sempre vivenciou. E itinerário significa que a gente não está estático, mas que nós, de fato, nos encaminhamos para um lugar. Melhor ainda, para o encontro com alguém. Este encontro é com Jesus Cristo. Então, veja que, para a nossa pastoral familiar, nesse momento histórico que nós vivemos, depois de alguns anos do lançamento de Amores Letícia, do processo de assimilação que ainda está acontecendo, por isso nós temos muitas coisas a aprender e a oferecer no decorrer de muitos anos daqui para frente, nesse processo, nós entendemos que nenhuma etapa da vida das famílias pode ficar sem ter algo a ser feito, algo a ser aprofundado. Por isso aí, o caminho de itinerários. Nós produzimos já, com o auxílio da Comissão Bíblico-Catequese e da Comissão da Juventude, um itinerário pós-sacramentos da iniciação à vida cristã, lançado pela CNBB, em parceria conosco. Depois, lançamos o itinerário de namorados, com a colaboração da Pastoral da Juventude. Temos já há mais tempo, e isso se espalha já por todo o Brasil, o itinerário vivencial de acompanhamento para aqueles que estão se preparando para o sacramento do matrimônio. Volume maior para os catequistas, casais catequistas, e o volume menor para os catequizandos. Temos um material oferecido para casais recém-casados, dois volumes. Também o de namorados vai ter um segundo volume. E agora estamos oferecendo, como promessa feita e agora realizada, o itinerário Bom Pastor. Esse processo entre os recém-casados e até o Bom Pastor, nós temos um material que é o Hora da Família Mensal, que ajuda a alimentar a espiritualidade das famílias, dos casais que têm uma vida comum, que estão nas nossas comunidades, que estão nos nossos grupos, que estão nos movimentos. Estamos ainda nos preparando para oferecer, porque a igreja já tem, nós já temos ali um itinerário para acompanhar as mães gestantes, a CNBB já tem um itinerário para acompanhar o batismo. Agora, nós estamos, para completar todo este processo, preparando um itinerário de 2 a 7 anos, que queremos oferecer também à Igreja do Brasil. E, mais para frente ainda, a comissão nova certamente vai oferecer um itinerário voltado para as pessoas sós e viúvas. Assim, nós completamos todo o ciclo de uma realidade que começa no útero da mãe, vai até o útero da terra, do início ao fim da vida. As pessoas não vão ter mais desculpa de dizer: eu não tenho material, eu não tenho algo preparado com carinho, com a experiência das comunidades, das pessoas, para que eu e minha família, ou eu e o meu grupo, encontre um espaço de meditação da palavra, de assimilação da vida do Evangelho e da prática da comunidade e na própria família. É isso que nós queremos com a Igreja no Brasil, a partir da Pastoral Familiar, oferecer a todos aqueles que realmente querem fazer uma experiência profunda de Deus e de Jesus Cristo. Hoje, nós vamos nos limitar a falar sobre o itinerário Bom Pastor. Por isso, eu pergunto a Flávia e a Frani, como foi este trabalho, né? Como iniciou? Claro que nós constituímos, a partir aqui da Comissão Nacional, várias equipes, né? Uma equipe para o pré, uma equipe para o pós, uma equipe para os casos especiais, uma equipe para os materiais de DAPAF, e a partir desta equipe de casos especiais, vocês vão nos dizer como foi constituída, nós queríamos saber como foi desenvolvido, então, esse trabalho. Flávia, Flávia e, obviamente, Padre Fernando, que assessorou todo esse trabalho. Assim, na verdade, é uma necessidade que se apresentou desde o início, né? Desde a primeira reunião que a gente já teve com Maria do Rosário e Cláudio, né, nossos antecessores na coordenação, eles já nos externaram. Participaram bastante na construção deste itinerário. E logo no início eles já externaram, né, o quanto as pessoas buscavam por essa orientação, até mesmo eles já tinham estruturado um material, né?
que nos serviu de base para a construção desse itinerário. E depois dessa reunião com nossa coordenação anterior, a gente começou a reunir com todos os regionais no Brasil. E foi justamente nessas reuniões que a coisa se fortaleceu, se mostrou, né? Principalmente pelo fato do setor casas especiais sempre começar trabalhando com os casais em Nova União, né? Que o Afrânio sempre chama de DNA do setor. Porém, não é só isso, mas é muito isso. Então, precisava-se ter um material estruturado, né? Porque se havia muitas práticas, muitas orientações, desde nos primeiros encontros que foram traçados no Rio Grande do Sul, não é? Que serviu de muita base para Maria do Rosário, Cláudio, o material de Vitória também, Ângela trabalhou muito nele, e esses materiais foram estruturados no material do Rio Grande do Sul, porém sofreram várias mudanças. Aí a gente começou, e era todo mundo, não, mas nós precisamos de algo estruturado, aí a gente começou até, a partir desses materiais, orientar. Então, assim, é uma necessidade do nosso setor. Nós precisamos ter essa base estruturada para que a gente possa orientar equipes a trabalhar o Encontro Bom Pastor. Então, é algo que acho que é desde sempre, né, que se é necessário. E na medida que a gente foi conversando, estruturando, nós fomos conhecendo as pessoas, os casais, os agentes que estavam desenvolvendo esse trabalho. E foram essas pessoas que foram convidadas. Porque eu e o Afrânio, nós já fomos formados nesse por esse encontro quando éramos casal em Nova União. Então, a gente se apaixonou pelo encontro, a gente se envolveu no encontro, a gente chegou a promover alguns encontros, mas não era a nossa grande frente, né? A gente precisava que andasse conosco, estivesse conosco na construção desse itinerário, pessoas que tivessem práticas mensais, digamos assim, né? Anuais e frequentes com o Encontro Bom Pastor. E foram elas que foram convidadas a fazer parte dessa equipe. E essas pessoas merecem, assim, todo o mérito possível, porque se não fosse por elas, jamais teria, esse subsídio jamais teria sido lançado, como está sendo hoje. Eu, Afrânio, Padre Fernando, Padre Crispim, nós somos costureiros. Nós costuramos as ideias, nós encadeamos, nós unimos, nós organizamos, nós estruturamos as práticas desses agentes. As práticas tão bem vividas por eles, né? E nós trouxemos nessa estrutura tudo aquilo que esses agentes vivem na prática. Então, por isso que eu acho que ele é um material tão rico e tão oportuno, tão necessário. E que certamente vai ser usado aí em todas as paróquias do Brasil. Isso vai nos trazer, assim, uma imensa felicidade também, quando isso passar a acontecer. Até mesmo, Afrânio, ela já acontece, né? O Encontro Bom Pastor é o encontro mais realizado pelo setor casas especiais em todo o nosso Brasil. Então, ele já é uma prática, só que às vezes acontecia de uma forma num lugar, de uma forma em outra. Não existia um padrão, né? E esse padrão era cobrado. A Flávia falou, nós reunimos com todos os setores, isso é verdade, eu acho que alguns que aqui estão nos assistindo lembram das reuniões que fizemos, mas também nós reunimos com paróquias do Brasil inteiro, com dioceses, arquidioceses, de uma forma extra, digamos assim, regional, e nós pudemos com isso ouvir também das bases essa necessidade. Não é a única, vocês lembram que nós temos aí pelo menos cinco prioridades nesse momento, e a Nova União é uma delas. As outras também nos são cobrados subsídios para que haja uma padronização. Sim, para os outros encontros, né, que venham a subsidiar as outras prioridades. Exatamente. E isso aí a gente vai se colocar à disposição também para ajudar o novo casal do setor Casas Especiais. E um passo de cada vez, né, também, né, pessoal? Um passo de cada vez. O setor Casas Especiais normalmente tinha muitas necessidades e poucos subsídios, realmente muito poucos, perante suas necessidades. O que a gente mesmo se deparou é ainda um setor muito desconhecido. Muitos agentes da pastoral familiar desconheciam o setor. E esse desconhecimento também se dava em relação ao encontro. Você sabia, o encontro é importante, mas não se sabia necessariamente como ele era estruturado.
E aí o itinerário vem reunir justamente essas informações. Foi mais ou menos assim, Padre Crispim. Fizemos um grupo, né? Muito um bem. Grupo de WhatsApp, um grupo de trabalho, e no decorrer de uns bons meses aí a gente foi trabalhando. Desde o sumário, do roteiro, da estrutura, do conteúdo, enfim. Sim. Muito bom. Então vamos pedir ao Padre Fernando falar que o Thomas mostre a capa do itinerário Bom Pastor, para que vocês já tenham acesso aí. Vamos lá, Thomas. Mostra aí. Aqui nós recordamos que uma parte do itinerário está impresso, na impressa, né? Esta parte não é a maior. Por que nós não imprimimos todo o itinerário? Primeiro que hoje nós podemos usar bem a internet. A outra parte, uma maior parte, está no nosso portal. Quando você adquirir a parte impressa, ali você vai ter acesso, né, para poder imprimir aquela parte que falta. Assim você vai ter um material mais barato, vai imprimir a parte que lhe interessa, que está ali no nosso portal Vida e Família, e também no nosso itinerário nós teremos vídeos, né? 6 vídeos onde vocês vão entender, né, todo o itinerário. É um curso em forma de vídeos de como usar este material, que é outra ideia muito feliz, né? Um primeiro momento para a gente dizer, olha, o itinerário precisa ser visto a partir dessa orientação. Depois vamos trabalhar a introdução, depois vamos trabalhar as outras partes e, obviamente, uma conclusão para a gente entender como facilitar esse trabalho, já que a gente tem hoje nas nossas mãos a possibilidade, através das redes sociais, chegar até você conversando, né, explicando de forma mais simples de como usar esse material. Então, vocês viram aí a capa, depois vocês vão ter o gostinho de ter acesso, né, ao conteúdo, né, o conteúdo, o recheio de tudo isso. Padre Fernando. O que mais me alegrou durante todo esse processo, e agora vendo o material pronto, é entender exatamente isso, que ele é um itinerário, ele é um guia, ele orienta um trabalho que já tem sucesso, que já funciona há anos. E foi tão importante para nós mapearmos e percebermos toda essa a dinâmica do encontro em várias regiões do país e perceber que ela funciona e funciona bem. Então, nós estamos propondo um itinerário, uma direção, um guia a partir das experiências concretas, a partir de algo que realmente era prático e não uma teoria. Isso não foi construído nos escritórios, nos birrôs pastorais, não, foi com a vida e com o resgate de tantas famílias e tantas pessoas que realmente se reconheceram amados por Deus e encontraram o seu lugar na igreja. E isso nos deu muita força para construirmos esse material juntos. E outro elemento importante é que, como ele é um guia, como ele orienta, como ele propõe um caminho, não pensar essa padronização como algo que engessa. Isso está lindo no material. O material ele nos dá um impulso, obviamente respeitando a dinâmica, o ritmo, as orientações do pároco, do bispo, né, onde esse material possa ser aplicado. Então, isso só vem para engrandecer, para fortalecer, para realmente acolher essas pessoas que querem encontrar o seu lugar na igreja. Eu vejo cada um que deu a sua contribuição em cada reunião, a Fran e a Flávia estão aí para testemunhar, as pessoas que dizem, olha, esse momento foi o meu momento, eu senti no coração, ali eu senti o amor de Deus, ali eu senti realmente merecedora dessa misericórdia, porque muitos se afastaram e se autoproclamaram condenados, não se sentiam nem dignos de se aproximar do altar, da missa, de algum trabalho dentro da igreja, porque não foram acolhidos, simplesmente pelo fato de não terem sido acolhidos. E quando a gente percebe que cada momento desse itinerário
ele foi construído a partir de experiências concretas, e isso fortalece ainda mais e nos apresenta uma dinâmica, né, de acompanhamento de fato e de discernimento para depois ajudar cada um a se integrar na Santa Mãe Igreja. Bom, antes da gente acompanhar o vídeo de Paulo e Ângela, eu gostaria de lembrar aquilo que o padre Fernando, Flávia e a Franha estão relatando aqui. Esta dinâmica do mapeamento, da escuta, de formar equipes, de ver questões que já existem, questões novas que são levantadas, né? Tornar a linguagem mais acessível, é a linguagem sinodal. É o processo sinodal. Vai e volta. Aquilo que o sínodo está propondo, nós estamos fazendo na pastoral familiar, graças a Deus, né? E quando eu digo estamos fazendo, não significa que é uma pessoa que faz. É um conjunto de pessoas, um grupo de pessoas. Essa experiência, para nós, tem sido uma experiência muito feliz, que nos enriquece e torna as coisas mais acessíveis, mais saborosas. Quando as pessoas têm contato com os nossos materiais, elas costumam se sentirem identificadas. Exatamente por quê? Porque não sai de uma cabeça, de um intelecto, né? Obviamente que a gente usa o intelecto, é necessário para não cometer nenhuma heresia, mas, sobretudo, a gente vai ao encontro das experiências do nosso povo, que tem uma teologia também. E, obviamente, que depois a gente faz todo o processo de correção, de assimilação, para que não tenha nada que destoe com a doutrina. Mas é por isso que os nossos materiais estão saindo bonitos, porque ele é feito em conjunto, em comunhão, com muitas mãos, com muitos corações, com muitas mentes, sempre partindo da experiência do Evangelho. E todos os nossos trabalhos, nós usamos o Concílio Vaticano II, o documento de Aparecida, Amoris Laetitia, né? Os documentos do Papa Francisco sobre a misericórdia, e depois, claro, usamos o catecismo, usamos o direito canônico, mas para lembrar que a Igreja quer se aproximar das pessoas, sejam elas aquelas que já estão mais próximas, sejam aquelas que estão mais distantes, as feridas, para mostrar que Jesus é misericordioso. E na misericórdia de Deus, cada um vai fazendo a assimilação aí daquilo que quer para a sua própria vida. Assim nascem os nossos materiais. Esse não é diferente. Por isso, agora, vamos escutar um pouquinho Paulo e Ângela, que contribuíram também com esse material. Olá, irmãos amados. Que Jesus, bom pastor, nos abençoe. A nossa Igreja, através do Concílio Vaticano II, nos convida a formar uma massa viva de orientação aos seus fiéis. Queremos exaltar ao São João Paulo II e seus sucessores, Papa Bento XVI e Papa Francisco, autores dos documentos importantes para estruturar a pastoral familiar. Apresentamos nossa admiração ao casal Kleber e Laurenci, fundadores do Encontro Bom Pastor e nossos orientadores desde o primeiro Congresso Nacional para Casais em Nova União, em Porto Alegre. Boa noite a todos. Trabalhamos com os casais em Nova União desde 2005, a partir desse congresso que o Paulo nos trouxe. E é uma honra enorme, é uma alegria muito grande poder ter contribuído, dado a nossa singela contribuição nessa tarefa, nessa força-tarefa que reuniu pessoas, lideranças do Brasil inteiro para formar esse novo material. Esse itinerário que vai chegar até você para te dar diretrizes, para você buscar mais, para você se formar, para você poder ajudar, para nós podermos ser um pouquinho dessa missão que Jesus Cristo nos deu de acolher as nossas ovelhas, de integrá-las, de acompanhá-las, de discernir, de ajudá-las nessa caminhada enquanto batizados. É uma alegria muito grande fazer parte dessa missão, estar com esses casais. Nós sentimos a diferença a partir da nossa primeira comunhão espiritual em Porto Alegre e fizemos esse compromisso de levar a esses casais a graça de Jesus, bom pastor. Então é com muita alegria que agradeço a coordenação dos casos especiais nacional, ao padre Crispim, ao padre Fernando por esse convite. Um grande beijo a todos vocês. Um abraço a todos. Muito bem, aí que coisa bonita, né? Esse casal,
que colaborou e cheio de espiritualidade, de amor também, né, pela igreja e pelas pessoas também que estão nessa situação. Muito bem. Nosso agradecimento. Vamos agora destrinchar um pouquinho o nosso material, né? Vamos lembrar aí qual é a primeira parte. Eu falo um pouquinho da primeira parte porque fiz esse primeiro momento, depois vocês também terão acesso a um vídeo que eu falo exatamente desse primeiro momento. As orientações para o uso do material. É sempre bom a gente tomar um certo cuidado. E quando eu falo cuidado, não significa que aqui nós estamos dizendo, ah, a pessoa não pode usar o material, tem que ter cuidados especiais. Não, são formas que a gente encontra para que o material seja bem usado. Então, uma primeira coisa que nós queremos trazer à tona é que esse material é um material da pastoral familiar, né? Todos nós tínhamos consciência, aqui o grupo tínhamos consciência. E, portanto, a melhor forma de usar, o primeiro passo, é que a pastoral familiar seja implantada na paróquia, né? Porque ela vai dar suporte, ela vai ajudar que este encontro, que este itinerário seja aplicado, porque ele tem um processo, né? O itinerário tem um processo, que ele seja aplicado e depois que ele seja levado para frente, tá? Então, para nós, é muito importante que os casos especiais estejam estruturados, né? E se os casos especiais estão estruturados, significa que a pastoral familiar está estruturada, né? Para que, de fato, estejamos em comunhão. Depois que lembramos esta dinâmica, nós devemos também lembrar das etapas da implantação, né? Aí, a formação da equipe paroquial, da equipe diocesana, a formação também da equipe de implantação do trabalho, né? Então, esses três passos são muito importantes. Depois, em relação ao encontro, a escolha dos casais, eu vou voltar no final para lembrar um pouquinho alguns passos importantes a partir de uma reflexão de Dom Paulo Jackson, que é o bispo de Garanhuns em Pernambuco, e agora é o segundo vice-presidente da CNBB, e que inclusive trouxe à tona esse assunto na própria Assembleia da CNBB. Ele cobrou, disse, é preciso que a gente aplique amoris letícia em relação aos casais de nova união. E acho que agora ele vai dar um pontapé bom para isso, porque ele é uma pessoa que se interessa e já tem uma prática na própria diocese dele. Eu vou trazer daqui a pouco, na conclusão, essa dinâmica. Depois, o diálogo eclesial que nós devemos estabelecer com o sacerdote da nossa paróquia. Aqui não precisa ser o padre a tomar a iniciativa. Seria bom que fosse a própria pastoral familiar, né? Através do setor casos especiais. Mas, sendo assim, deve ser em comunhão com o padre. Depois, encontro de reflexão para aprofundar essa dinâmica, o processo de acompanhamento aí dos casais catequistas ou casais pilotos, e ainda algumas coisas que nós esclarecemos a partir desta orientação para o uso do material, é que nós temos que saber, por exemplo, o que é que a igreja entende por casal em nova união. O que é que a igreja entende como natureza do acompanhamento pastoral em relação aos casais de nova união? É também entender que é mais importante a evangelização do que a sacramentalização, porque senão a gente vai começar a ficar pensando, ah, mas a pessoa não comunga, a pessoa não faz isso. Não, a evangelização é mais importante do que esses detalhes, o que pode e o que não pode, porque senão a gente fica pensando na vida sacramental e não evangeliza primeiro. Depois, uma outra coisa muito importante, que aí eu vou me reportar mais ao final com o texto de Dom Paulo Jackson, é que a gente precisa ter clareza daquilo que o Papa fala de questões peculiares ou o princípio da gradualidade quando nós falamos em casal de segunda união e ainda um esclarecimento sobre o que é comunhão espiritual, né? A comunhão espiritual, de fato, é comunhão? Nós trazemos já no início exatamente uma reflexão sobre isso. Agora peço a Padre Fernando e ao nosso casal, que continua colaborador de casos especiais da Pastoral Familiar, que vai coordenar uma bela pesquisa para a Pastoral Familiar, se Deus quiser, que nos fale sobre as outras partes do itinerário de encontro do Bom Pastor. Oi,
temos a primeira parte aí, se o Padre Fernando quiser falar dessa parte introdutória, Padre Fernando. Tudo bem, então. Então, dentro daquilo que nós nos colocamos, né, a fazer nesse itinerário, seria importante falar qual o objetivo desse itinerário, o que nós pretendemos. Então, o Padre Crispim já disse, e espero que fique muito claro para cada um, que nós não estamos aqui com o objetivo de criar uma pastoral, um bom pastor, de colocar casais numa outra bolha, porque não é esse o objetivo, é justamente integrar. O nosso objetivo é que todos nós nos sintamos filhos amados de Deus. Por isso o itinerário é cheio de espiritualidade, ele é cheio da palavra de Deus, ele tem como centralidade, aliás, a palavra de Deus, e nos apresenta uma metodologia, alguns pontos que possam, de fato, nos orientar. Importante quando se trata dessa questão de pensar o setor casos especiais como esse setor da pastoral familiar que abraça um aspecto que é o casal em nova união e perceber que todos nós somos chamados a trabalhar em comunhão. E é bonito isso quando nós percebemos que dentro de uma comunidade eclesial onde está a pastoral familiar, nós devemos, e falamos isso sempre, né, formar redes de apoio com outras pastorais, com outros movimentos, dentro ou fora da igreja, que possam nos auxiliar no trabalho com esses casais. E o itinerário Bom Pastor, ele nos dá pistas assim concretas e vem com essa realidade. Portanto, quando nós buscamos em vários regionais as experiências de cada um, ninguém ficou assim com um sentimento de posse sobre aquele material. Porque o objetivo e o coração das pessoas estavam esperando esse momento e foi colocado à disposição de todos. Né? O material está aí para que seja realmente um subsídio que nos alimente, que nos fortaleça e que nos ajude. Né? Só um pontapé, nós não conseguimos também sintetizar toda a graça que, obviamente, esse material vai continuar reverberando em cada canto do nosso país. Mas foi um início, e nesse início nós vimos a importância e a força desse encontro Bom Pastor. Portanto, quando nós iniciamos apresentando um método, ou digamos assim, umas orientações gerais para o encontro, deve ficar claro que nós somos pastoral familiar, que nós estamos trabalhando pela família e que nós valorizamos a pessoa e não o pecado. Olhar a pessoa parece algo assim um pouco contraditório para aquilo que a igreja nasceu para ser, para acolher, amar e ir atrás daquele que se encontra afastado do amor de Deus. Então nós não estamos fazendo nada além do que aquilo que é convite de Jesus, é prática cristã, amar como ele amou. E ele foi atrás daqueles que mais precisavam. Portanto, a ideia de apresentar Deus amor é algo que guia o itinerário. Porque se você não está convencido do amor de Deus, então nada daquilo que a gente disser, nem os documentos dos papas, nem o itinerário Bom Pastor, e muito menos o Código de Direito Canônico ou o Catecismo da Igreja Católica, vai tirar do coração da pessoa aquela ferida. Então ela precisa ser curada pelo amor de Deus. Viver esse discernimento pastoral, viver a misericórdia de Deus, é, de fato, uma experiência que a pessoa ela precisa fazer. O Encontro Bom Pastor está construído nessa dinâmica. É um encontro espiritual, é um encontro com Cristo Bom Pastor. O Padre Crispim falou dos documentos que nos baseiam, mas, de fato, o documento de Aparecida nos impulsiona isso. Se você não tiver um encontro pessoal com Jesus Cristo, que não é uma teoria, não é uma ciência, mas é uma pessoa, você não vai entender o que é ser uma ovelhinha colocada no ombro do Bom Pastor, porque ele vai atrás daquela que mais precisa. Não significa que nós, nesse momento, estamos deixando os casais, né, ou o matrimônio, ou não é essa a proposta. Tem outros materiais, tem outras pastorais, tem outros serviços que se dedicam a isso.
Esse é para os casais em nova união. Então, vamos focar naquilo que une, naquilo que dá força, naquilo que integra as pessoas, e não naquilo que separa. Nós não estamos lá para falar sobre a Eucaristia, sobre um processo, né, judicial, Não, nós estamos lá a falar que você é filho amado de Deus e que a misericórdia de Deus, ela abraça e ela supera todo tipo de situação ou tudo aquilo que ao longo da história nós tenhamos sido marcados. E é claro, ninguém entra num projeto para não dar certo, e assim também num casamento. Então, são forças maiores e tudo aquilo que cada um sabe, mas ali naquele encontro é você e Deus. É o teu encontro com Deus. Não dá para corrigir nada se você não estiver aberto, se a pessoa não fizer uma experiência com Jesus Cristo, o bom pastor. Apresentar a palavra de Deus como centro da vida, o magistério da igreja que nos alimenta e indica de fato esse caminho para os braços de Jesus Cristo, o bom pastor. Mas antes de tudo, pensemos também nos casais que vão trabalhar no encontro bom pastor. Então, as orientações, elas são voltadas também na preparação, na formação da equipe de trabalho, de quem vai trabalhar, de quem vai acolher, porque só um coração que provou da misericórdia é capaz de acolher, é capaz de amar, é capaz de transmitir também essa misericórdia. É tão bonito quando a gente vê casais nesse processo, como a Fran e a Flávia, que passaram por essa experiência, e é claro que eles sabem acolher, porque eles sentiram da misericórdia. E é diferente, é bonito, é profundo. E nós precisamos pensar melhor a formação, sem julgamento, sem apontar, sem dizer nada, o discurso leve, o ambiente propício, as músicas corretas, e pensar que nós estamos ali para acolher pessoas feridas, pessoas com, né, uma cicatriz aberta, com o coração aberto, com a alma despedaçada, e nós não estamos e nem somos juízes para apontar erros e nem dizer para as pessoas se elas estão certas ou erradas. Nós estamos ali para apontar o caminho, e o caminho é Jesus Cristo. E preparar também a comunidade que acolhe esses casais. Porque de nada adianta você passar por um encontro desse, que é, sem dúvida nenhuma, maravilhoso, que é um divisor de águas na vida desses casais, se depois eles chegam na comunidade e a comunidade não acolhe, a comunidade torce o nariz, a comunidade torce a boca e torce tudo, e não acolhe esses casais, e não amam esses casais, e não abrem espaço para esses casais. Portanto, a comunidade é um trabalho orgânico, todo mundo está envolvido. Não é só pensar num cronograma de trabalho, é pensar uma mudança de mentalidade de toda uma cadeia que envolve, obviamente, o bispo, envolve o padre, envolve a comunidade que acolhe, envolve aqueles que irão trabalhar, né, nesse encontro. E, por fim, pensar de uma forma bastante acolhedora os encontros pós-encontro, bom pastor, as reuniões após o encontro, bom pastor. E é aí que a dinâmica, ela se torna ainda mais interessante. Não é um encontro que você só convida, não é só acolher naquele momento e depois deixar solto, é saber acompanhar. Então nós estamos assim dentro de uma dinâmica que obedece em todos os aspectos aquilo que o Papa Francisco nos apresenta na Amoris Laetitia. É realmente acompanhar, acolher, acompanhar, discernir com cada um deles, partilhar essas experiências com quem já passou por esse processo, para que no final eles se sintam realmente amados por Deus e integrados na comunidade eclesial. Acredito que essas orientações
sejam já suficientes para que nós possamos fazer um bom trabalho e perceber que tem tanto a ser feito. E outras pastorais que nos ajudam, como a pastoral da escuta, uma formação, obviamente, né? Não é colocar alguém lá para acolher só e escutar, se não tem um coração misericordioso. A pastoral judiciária, obviamente, para ajudar esses casais nos processos. Aqueles que querem, né, e desejam contrair, podem contrair o sacramento do matrimônio, uma catequese voltada para essa realidade. Então percebam que é toda uma rede de trabalho que deve ser construída. Mas só se faz, ou só se alcança o sucesso, quando as pessoas têm consciência e estão com o coração preparado para essa realidade. Vamos fazer o seguinte. Só uma complementadinha, padre. Eu vou deixar você complementar, mas primeiro eu vou passar o vídeo do Braulio e da Simone. Tá bom? Vamos lá, Thomas. O vídeo do Braulio e da Simone, depois vocês podem dar uma complementadona. Não precisa ter pequenininha também, não. Queridos amigos, irmãos de caminhada, eu sou a Simone do Braulio. Eu sou o Braulio da Simone. Pertencemos à Pastoral Familiar, com muita alegria, do setor de casos especiais do Regional Sul 1. Estado de São Paulo. Se tem ovelhas... Tem pastor. Se tem pastor... Tem ovelhas. É o bom pastor que conduz as suas ovelhas para o lugar seguro. Para o seu redil. Sabemos da importância do encontro com o bom pastor aos casais que vivem uma nova união. É um encontro de acolhida para as pessoas batizadas, católicas, filhos desta igreja, que apesar de suas dificuldades pessoais, mantiveram a fé. Esse encontro é uma caminhada de fé, apresentando a igreja com a sua verdade, a sua doutrina, mas também como uma mãe acolhedora, que acolhe todos os casais na circunstância que estejam. Nós participamos deste encontro há 20 anos e continuamos nessa caminhada acolhendo novos casais. Trouxemos para este itinerário a nossa experiência adquirida, juntamente com outros casais na elaboração deste itinerário. É um documento simples, abrangente, que nos traz segurança para realizarmos o encontro com o bom pastor de uma forma uniforme em todo o Brasil. Nosso abraço. E que Deus abençoe a todos nós nesta missão. Amém. Muito bem, belas palavras de pessoas experientes. E lembraram aí, nós não estamos abandonando a doutrina, nós estamos fazendo a doutrina plausível e palpável a todos. É isso que nós queremos fazer. Agora, não só o complemento, mas as palavras de vocês, Flávia. Esse casal é muito especial também. Eles são muito ricos, eles são muito espiritualizados. Nossa, como colaborar? Complementando o padre Fernando, nós temos vídeos, né, que subsidiam cada parte do itinerário, né, que eu acho que é um plus que se tem nesse material, que se ganha muito com isso. E todos esses vídeos, de maneira... Há uma linha que une todos eles. Eu assisti todos eles e eu percebi a preocupação em cada um justamente na questão da acolhida. Por quê? Nós vamos fazer um encontro para casais em nova união, que muitas das vezes eles não vão receber a nulidade do matrimônio. Já houve uma certa, acho que, desvirtuada nos encontros, quando se faziam para explicar como que se conseguia o reconhecimento da nulidade. Ele era feito, ele era construído para explicar muitas vezes como conseguir isso, e no final havia uma frustração porque o casal não conseguia. Então, ao centrar todo o material na palavra, na acolhida, no sim da igreja, olha,
há essa restrição da comunhão, há restrição da confissão, mas você pode isso, você pode aquilo outro. Ou seja, houve uma preocupação em todos os vídeos que vocês vão ver da acolhida. Acolher, né? A gente diz lá, ó, nós somos os anfitriões e todo anfitrião tem que acolher para aquela pessoa fragilizada, aquele agente fragilizado, aquele casal fragilizado seja acolhido. Se ele vai conseguir ou não o reconhecimento da nulidade, se ele vai se integrar ou não a uma pastoral, porque é um objetivo final de todo o encontro que a gente venha a integrar numa pastoral, num serviço da igreja. Mas caso isso não aconteça, que pelo menos ele se sinta amado e acolhido pela igreja. Então, todos os vídeos que vocês vão assistir, que fazem parte desse material, vocês vão sentir isso. A preocupação de cada um ali que falou, de acolher, de acompanhar, de integrar dentro das possibilidades. E para o pós-encontro, foi traçado, foi proposto, né, os livrinhos do Vida e Família, que são materiais atualizados, são materiais estruturados pela nossa igreja, no momento em que estamos vivendo. Não vai defasar. Então, na medida que o itinerário sugere que os pós-encontros se utilizem do material Vida e Família, é fantástico, porque nós vamos estar sempre atualizados e unidos à igreja. E todos devem estar se perguntando assim, mas ele mostra o que mais? Mostra como fazer? Você já deve estar pensando. E quando eu for realizar um encontro Bom Pastor na paróquia onde eu sirvo, fique tranquilo, ele dá todo o caminho, com um cronograma, com sugestões de palestras, sugestões até de dinâmicas que você pode usar, né? Simples, úteis e pertinentes a cada momento que vai se estar vivendo no decorrer do encontro em si. É um encontro para marcar, vamos dizer assim, é um encontro para acolher. É um encontro para iniciar, trazer para uma caminhada, integrar e trazer para perto de nós com espiritualidade, não simplesmente doutrinal. De uma forma, digamos assim, até informal. Pelo contrário, tá recheado dessa espiritualidade maravilhosa e eu tenho certeza que cada um que contribuiu estava inspirado pelo Espírito Santo e vocês vão ver isso. E contribuiu para esse equilíbrio, né, Fran? Contribuiu para esse equilíbrio. Não é só doutrinal, não é só espiritual, não é, ou seja, ele está bem equilibrado porque vem com a percepção. Os encontros que nós fizemos de lapidar o material, cada um ia trazendo uma sugestão, outra sugestão, outra sugestão, que só uma pessoa às vezes não consegue enxergar. Então, houve várias óticas e o material fica bem equilibrado nesse sentido, de trazer, sim, a doutrina, mas com muita espiritualidade. E leveza. Leveza. Pronto, você falou tudo. Com muita leveza. Então, acho que não vai haver dificuldades em implementar. Vocês vão gostar de usar, vão usar bastante, vão fazer vários encontros e vão ser super bem sucedidos. E se precisar de ajuda, os casais também estão à disposição a ir até os locais onde vão ser implementados os encontros, se houver dúvida. Braulio e Simone já fazem isso. Rosário e Cláudio já fazem isso. Né? Acredito que Ângela e... também já fazem isso. Então, assim, a gente precisa. Nós vamos ter esses casais também à disposição, esse apoio. Mas um abraço para todos esses que foram citados aqui, que estão aqui na live. E muitos outros. E muitos outros, mas que moram assim no coração, um espaço reservado e inquebrável. Daqui não sai. É isso. Gente. Muito bem. Sabe que esta live é provavelmente a live com o maior número de pessoas participando? Oh. Olha só. A situação, de fato, ela é tão peculiar e tão necessária que é a live com o maior número de pessoas ao vivo. Muito, né, esperada, aqui. Né, gente? Vamos ver depois, né? Esperando, não é? Muito esperada. Isso significa que a nossa igreja está com o coração aberto para acolher esse momento que nós estamos vivendo, acolher essas pessoas que fazem parte da nossa existência, né? Quase todos nós temos nas nossas famílias hoje um casal em nova união. Então, portanto, estão inseridas na nossa vida, porque não deveriam estar inseridas na vida da igreja. Né? Então, é muito importante isso aqui. Se eu tenho um irmão, um parente que está inserido na minha vida, está inserido na minha família,
Por que é que ele não pode estar inserido na igreja? Agora, claro, o que nós vamos proporcionar é um processo onde a pessoa mesma vai fazendo aí um discernimento, iluminando a sua consciência e vai se percebendo diante de Deus, como filha, como filho amado, e encontrando o seu lugar dentro da igreja. A igreja, né, é esta casa da mãe, onde todos têm espaço. Claro, respeitando aí as suas próprias realidades. E cada um também vai saber se achegar, né, a partir daquilo que vive e vai poder desempenhar funções, mas, sobretudo, se sentir filho da igreja, se sentir parte da igreja, né, como membro efetivo da igreja. Isso é o mais importante. Eu queria lembrar, portanto, aqui, que eu dei o WhatsApp e já pediram mais de 60 livros. Agora. Já pediram mais de 60 livros. Então, olha, temos estoque para atender. Vamos repetir isso aí. Daqui uns dias, quando a gente lançar o guia, né, o guia é amplo, ele não fala só do Bom Pastor, ele vai falar das outras realidades e casos especiais. Daqui uns dias, quando a gente lançar, certamente vamos usar também esse modelo aqui, que vai nos ajudar já a divulgar esse material que vai orientar as dioceses. Nós vamos agora, então, acompanhar o vídeo de Cláudia e Maria do Rosário, que já foram citados aqui no início, que foi o casal que antecedeu a Frânio e Flávia na coordenação dos casos especiais. Olá, queridos irmãos de caminhada. Imaginem como está o nosso coração. Esta noite, para nós, é para lá de especial. Há anos esperávamos por esse dia e ele chegou. O lançamento do nosso itinerário nos motiva a caminhada e nos aumenta a confiança de que estamos no caminho que agrada o coração do Senhor. Continuar acolhendo fraternalmente a todos com alegria, independente da situação em que cada pessoa se encontra, como aconteceu conosco há 25 anos. Acolher, acompanhar, discernir e integrar é nossa grande missão. O itinerário Bom Pastor será com certeza uma oportunidade para que o setor Casas Especiais da Pastoral Familiar em todos os nossos regionais, dioceses, paróquias e comunidades possa realizar os encontros para casais que vivem a realidade de uma nova união, com muito mais segurança, respaldados por nossa Comissão Nacional. Como Deus é bom! Nosso itinerário foi um grande passo dado, trabalho missionário realizado a várias mãos, mãos que se uniram com esse lindo propósito de acolher aqueles que ainda não vivenciaram o sentimento de pertença, de ajudar a todos a entenderem que são sempre bem-vindos, que a nossa igreja é mãe, misericordiosa e acolhe a todos. Não exclui ninguém. Adquiram seu exemplar. Queremos que ele seja para vocês um norte, um caminho, uma luz, para que juntos possamos seguir firmes e confiantes, acolhendo nossos irmãos. Nosso olha aí, grande casal oráculo. Querido. Casal querido. É um oráculo, padre. Exato. Casal que tanto contribuiu com a pastoral, continua contribuindo com a pastoral familiar. Eu queria aqui responder a Daniela Quinto, que pergunta se o itinerário Bom Pastor é o mesmo que o itinerário vivencial. Todos os itinerários são vivenciais, mas no caso aqui, quando a gente fala de itinerário vivencial, nós estamos falando daquele que acompanha os que estão se preparando para o sacramento do matrimônio. Os noivos ou aqueles que já convivem, né, que estão se preparando para o sacramento do matrimônio. Este aqui, Daniela, é para casais que contraíram uma nova união. O que é que significa um casal que contraiu uma nova união? É aquele que os dois ou foram casados na igreja e depois contraíram novas núpcias, né? Ou que um deles foi contraído na igreja, foi casado, realizou o matrimônio na igreja. Casal em nova união são esses. Itinerário vivencial é para preparar os noivos que vão casar para não chegar a uma nova união, tá? Exatamente para ajudar a não chegar a uma nova união. Para que se preparem bem e não precisem passar
por essa situação, né? Quem já passou, nós acolhemos como igreja remanho, né? Queremos integrá-los. Quem está se preparando, nós sabemos que deixar uma primeira união não é tão simples, é doloroso, né? Mas nós queremos exatamente trabalhar o itinerário vivencial para que isso não aconteça. Porventura, aqueles que já estão nessa situação, outros que poderão estar no futuro, nós preparamos o itinerário Bom Pastor para que eles não se sintam fora da igreja, mas que se sintam parte efetiva, tá bom? Bom, eu gostaria de nos encaminhar aqui para os finalmente, mas eu queria deixar aqui na conclusão, e depois Flávia, a Fran e o Padre Fernando vão poder também falar aqui, na conclusão do nosso itinerário, nós trazemos algumas coisas que eu acho importantes. Primeiro, lembrando que a igreja acolhe, né? A Igreja de Jesus Cristo acolhe, como nos lembra o Papa Francisco, um hospital de campanha. O hospital de campanha é colocado ali perto de onde tem guerra, porque as pessoas feridas precisam ser atendidas rapidamente naquele local. Não pode correr para um lugar distante, porque morre pelo meio do caminho. A igreja é um hospital de campanha que acolhe a todos nós que somos feridos, né? Não é porque eu sou padre que eu não sou ferido. O pecado também me atinge, então eu também sou ferido, preciso recorrer a esse hospital de campanha. Depois, nós somos recordados, né, que nós precisamos construir pontes. É chegada a hora da gente começar a não ficar pronunciando isso não pode, isso não pode. Vamos ver o que pode. Tem coisa que, de fato, não pode, mas e o que pode? Por que é que a gente não fala? Construir pontes ao invés de levantar muros. Depois, lembrar que nós precisamos fazer esse trabalho de inserção. E aqui tem alguns pontos que eu chamo a atenção a partir de uma reflexão de Dom Paulo Jackson, agora vice-presidente, segundo vice-presidente da CNBB, desenvolveu, está aplicando na Igreja Particular de Garanhuns. E vai nos ajudar muito nessa reflexão, porque nós já percebemos isso na Assembleia da CNBB, ele já tocou no assunto e agora vai poder dizer que nós precisamos avançar em relação a Amores Letícia. E até antes disso, lembrando que o Dom Mário Spack, aqui do Paraná, tem recordado, é preciso preparar primeiro os padres, que os bispos façam mutirões com os padres, e os padres conheçam essas realidades fragilizadas das paróquias, não esperar que as pessoas venham até nós, mas que a gente vá a essas pessoas primeiro. Aí, depois disso, alguns passos importantes. Olhar a situação das pessoas em Nova União. Os dois já foram casados no religioso, somente um deles foi casado no religioso. O casal tem consciência que está vivendo numa situação peculiar, né? E que houve uma situação de fracasso no primeiro casamento, é preciso que tenha consciência. Este casal tem possibilidade de procurar a nulidade, conseguir a nulidade, né? O cônjuge afetado pela possível nulidade da primeira união já procurou ajuda, há possibilidade de realização de um processo documental ou um processo mais breve diante do bispo, porque tem coisas que são tão evidentes que o bispo pode resolver isso de forma mais rápida. Depois, a dimensão do exame de consciência. Começar o processo com um exame de consciência profundo, com a possibilidade de arrependimento e conversão, porque passa tudo pelo processo de arrependimento e conversão. Combinar com o itinerário de acompanhamento e discernimento, né? Qual foi a responsabilidade do cônjuge em Nova União na dissolução do casamento? Houve uma tentativa de reconciliação? Houve vícios, alcoolismo, drogas, jogos de azar? Houve uma traição, violência física, psicológica? Qual é a situação do parceiro que ficou, né? Alguém sai da nova união, mas a pessoa que ficou, qual é a situação? Quais as consequências da nova união sobre aí o restante da família e sobre a comunidade dos fiéis, né? Isso a comunidade, Padre Fernando lembrava, precisa também ser preparada para acolher essas pessoas, né? Não é só assim. Fazemos um encontro Bom Pastor, as pessoas ficam radiantes, tem esse encontro querigmático com Jesus Cristo, depois chega na comunidade e a comunidade está fechada para o acolhimento. Os filhos da união anterior, né? O cônjuge, uma nova união, assumiu todas as responsabilidades com os filhos gerados,
durante aquela realidade sacramental, a presença, a visita, o acompanhamento, a pensão alimentícia, a questão da estabilidade. Nesta nova união, já existe uma vida estável? Quantos anos convívios? Como é o casamento civil? A qualidade desta nova convivência é, de fato, uma qualidade respeitosa, de carinho, de amor, a capacidade de superar as provações, porque se não houver a capacidade de superar as provações de uma nova união, vai acontecer como aconteceu na primeira, né? Então, aí, essa pessoa amadureceu, ela descobriu que precisa superar as provações, que precisa ter capacidade de renúncia à abnegação. Depois, a formação humana e ética desses filhos, desse casal em nova união, como eles estão procedendo. A vivência da fé eclesial. É um casal que participa? É um casal realmente que se interessa pela igreja, que tem vida de oração? Como isso se dá? A participação na pastoral. Este casal já tem alguma participação? Ou vai começar a ter agora, mais efetiva, com os esclarecimentos do encontro aí do itinerário Bom Pastor? O acompanhamento espiritual, né, dado pelo pároco, procura o acompanhamento, o pároco também procura fazer esta proximidade, a comunhão espiritual. Né? Lá no começo a gente fala o que é comunhão espiritual, aqui Dom Paulo Jackson volta sobre isso. A consciência que a comunhão espiritual de fato é comunhão. Né? E depois, obviamente, devemos olhar como a outra família, né? Uma pessoa deixou uma família, agora constituiu como esta outra família está integrada também na comunidade. Por isso, não é uma questão rápida. Alguém que contraiu uma nova união, no primeiro ano, já assumiu um monte de coisas da comunidade. Não, ele precisa passar por um processo de discernimento para ver a maturidade, e é isso que nós queremos, como também é aquele que vai ser batizado, aquele que vai casar. Por isso, agora, nós propomos o itinerário vivencial para dar mais tempo para pensar nesta união que vai ser constituída. A nova união também precisa de tempo. Aquela pessoa que ficou da união passada, ela já fez um discernimento também para aceitar que essa pessoa esteja na comunidade, para ela não achar que agora a comunidade acolhe aquela outra pessoa em nova união e ela fica desprezada. Esses processos de discernimento são muito importantes para que a gente, então, possa fazer um caminho seguro, né? E oferecendo a essas pessoas um caminho de exame de consciência, um processo de conversão, até chegar, a partir do discernimento, a uma nova consciência que vai fazer com que essas pessoas se integrem aí a partir de suas próprias realidades, da realidade da igreja. Gostaria que Flávia e a Fran e o Padre Fernando fizessem as considerações finais, porque Sávio e Bárbara, que não podem estar conosco agora, porque estão em uma nova reunião, deixaram um vídeo aqui, Sávio e Bárbara, casal, agora que vai acompanhar o setor Casos Especiais, depois Solange Arce. Por favor, Padre Fernando, Flávia e a Fran. De tudo aquilo que foi falado, realmente essa dimensão da vivência da misericórdia e esse encontro nos ajuda, de fato, a sermos mais misericordiosos. Então, vamos abrir o nosso coração, formar a nossa comunidade, convidar mais pessoas a fazer parte em um ponto não mais importante do que todos aqueles que foram elencados, mas igualmente importante, não façam com que esse encontro se torne um encontro elitizado, portanto, que coloque pessoas de lado. No nosso itinerário, ele se preocupa também até com aqueles casais que não têm condição de pagar um encontro, de dar a sua contribuição. Então, sejamos zelosos com todas as pessoas que se aproximarem de nós. Porque o encontro, ele pensou em todas as situações, desde o seu, né, da sua construção até os encontros pós, as reuniões pós-encontro. Então, sejamos nós também acolhedores em todos os sentidos e não permitamos com que nada impeça ainda mais a pessoa de se aproximar, né, da pessoa de Jesus Cristo. Então, eu desejo do coração que cada um possa fazer esse itinerário crescer e ser conhecido em todas as paróquias, em todas as regiões do nosso Brasil. Eu, Flávia e a Frane, com certeza estamos à disposição de todos vocês e daqueles que acreditam, lutam e transformam a vida das famílias. Então, Deus abençoe a todos, um beijo no coração
E até o nosso próximo encontro, se Deus quiser. Beijo no coração do Padre Fernando também, da generosidade. Então, a gente queria aproveitar esse momento para agradecer a cada um de vocês, não só aqueles que ajudaram de uma maneira direta, mas a cada um de vocês no Brasil inteiro que ouviu o setor Casos Especiais, que procurou saber mais, que implantou o setor Casos Especiais na sua paróquia, na sua diocese, que acreditou no seu próprio trabalho para fazer com que o setor crescesse. Isso, para nós, assim, foi algo que superou qualquer expectativa nossa no primeiro momento, quando nós aqui chegamos. Nós viemos com o pensamento de que, se nós pudéssemos ajudar uma única família que fosse, já teria valido a pena. E valeu! Está valendo. Um padre uma vez nos falou assim, é da espiritualidade de uma pessoa, de um paroquiano, que nós, padre, nos alimentamos e crescemos. E foi desse desejo, desse clamor, desse povo de Deus que pedia sempre, precisamos de itinerário. Foi isso que alimentou nossa caminhada, que alimentou a nossa força de vontade de construir esse itinerário para o Brasil. Foi esse desejo que veio dos agentes, foram eles os grandes mobilizadores desse itinerário. Então, parabéns por buscarem, por quererem aprender, por falarem em nome da Igreja, subsidiado justamente nos seus documentos e nas suas diretrizes. Então, a vocês, povo de Deus querido, que nós agradecemos. É por causa de vocês que esse itinerário existe. Um abraço enorme no coração de vocês. Queria saudar, Padre, se me permitir, ao Luiz e a Kátia, que estão aqui, que acompanharam esse processo. Sim, desde do nascedor até agora, que antecederam o Alisson e a Solange durante um bom tempo. Que muito apoiou este projeto. Nossa, foi muito bom estar na equipe de vocês, do Padre Crispim, do Padre Fernando. De Dom Ricardo, foi sensacional. E nós vamos continuar à disposição, com a mesma vontade. E que a lógica da misericórdia prevaleça em todas sempre. As nossas ações. Amém. Obrigado, um beijo no coração de vocês também. A próxima semana eu dou um abraço. Na outra semana eu dou um abraço em vocês. Estamos esperando o senhor aqui em Manaus. Tá bom. Então agora vamos acompanhar o vídeo do novo casal, né? O trio aí continua nos ajudando, mas nós temos agora um casal que vai acompanhar também os casos especiais, que é Sábio e Bárbara. Por favor, para depois a Alice Solange entrar aqui conosco. Queridos irmãos da Pastoral Familiar, agentes de todo o Brasil, é uma alegria muito grande participarmos desse momento histórico. Eu sou Bárbara. Sávio. Somos casados há 32 anos, temos 5 filhos e estamos muito felizes de agora fazer parte, né, desse setor Casos Especiais, que hoje lança o itinerário Bom Pastor. Eu quero dizer para todos aqueles que não desistiram da nossa fé católica, que ganham hoje de presente, por força de tantas pessoas aguerridas que fizeram a diferença na nossa igreja, esse itinerário Bom Pastor de acolhimento a todos os casais de novas uniões. Eu fico muito feliz e muito honrada com a nossa igreja, que faz bonito, faz diferente, acolhe e acompanha todos os seus fiéis. Então a gente queria deixar aqui um abraço muito grande e os nossos parabéns, a nossa gratidão para o Padre Crispim, para o Afrânio e para a Flávia, e para toda a equipe que trabalhou nesse material maravilhoso, que vai ser de grande utilidade. Cada um que divulgar e colocar esse material para funcionar, vai estar ajudando as pessoas a superarem uma dor muito grande, a dor da separação da igreja. É o reencontro que nós estamos permitindo a partir desse material, a partir dessas pessoas que fizeram esse material. Daí, a mão dessas pessoas está com mão de perfume de flor, porque quando nós oferecemos flores,
Sempre fica um pouco de perfume nas nossas mãos. Muito obrigado pela dedicação de vocês e parabéns. Um forte abraço. Muito bem, olha aí, novo casal, né? Coisa boa. Sai um casal bom, entra outro casal bom, olha aí. É sempre, sempre bonito. Muito bem, eu gostaria de responder duas perguntas. Uma eu já respondi, mas talvez a pessoa não tenha ouvido início. O Cristiano Oliveira Santos pergunta: quais casais podem ser considerados casais de nova união? Cristiano, no começo eu havia lembrado, né, quando eu falei da orientação, o casal em nova união significa aquele casal que ambos passaram pelo sacramento do matrimônio, depois não levaram à frente esta vivência e ambos ou um deles contraiu uma nova núpcia, né? Portanto, um casal em nova união. Tá? Aquela pessoa que também, sendo solteira, não tendo passado ainda pelo sacramento do matrimônio, está convivendo com uma outra pessoa que teve o sacramento, né, do matrimônio realizado, esta pessoa também entra nesta dimensão do casal de segunda união. Nós não estamos falando de pessoas que moram juntas que não contraíram o sacramento do matrimônio, tá certo? Não é esta situação, é uma situação muito específica de pessoas que casaram na igreja e depois, por forças que nós não sabemos quais, não conseguiram levar para frente esse matrimônio e contraíram uma nova realidade familiar, entendeu? Esta é a explicação aí para o Cristiano sobre casais em nova união. Isso, a Áurea, Cristiane Montenegro, pergunta: por que a nomenclatura casais em nova união e não casais em nova união estável? Olha, não vai mudar muita coisa, viu? Depois nós vamos chegar ao estável. Só para não limitar mais ainda, né? Para a pessoa já começar perguntando assim: mas o que é estável? Como é que é? Bom, no final nós vamos lembrar essas pessoas, quando fizermos o acompanhamento, vamos lembrar o que é ser estável e como deve viver essa estabilidade, né? Porém, se a gente colocasse, muita gente começaria a perguntar: mas o que é estável? Porque, né, quando a gente fala nova união, a gente abre um leque. É claro que depois, no processo de acolhimento, nós vamos peneirando as coisas juntamente com aqueles que vão nos procurar ou que nós vamos ao encontro deles, melhor ainda, para chegar exatamente a este discernimento. Só por isso, tá? Não é que quisemos... Poderíamos colocar vários nomes, né? Até deixar um pouquinho maior, mas exatamente só uma nomenclatura, tá bom? Agora, Alice Solange, por favor, para a gente finalizar, porque eles também vão nos convidar para o simpósio, para o encontro dos padres assessores, vão nos convidar para a peregrinação. Isso é muito importante. Alice Solange, por favor, com a palavra. Que alegria, um material que traz assim com tanta leveza, com tanto gosto, que você sente transbordar realmente esse amor de Deus em mais essa ação pastoral tão importante na nossa igreja. Um material que traz esclarecimentos, apresenta essa comunhão na orientação, e isso tudo enche o nosso coração de alegria. Então, acredito que a pastoral familiar dá grandes passos também com o avanço nesse sentido, nesse acompanhamento pastoral nos casais, nos encontros de nova união. Percebemos ali a riqueza do amor de Deus nesse processo de acolhida, esse estar a caminho que faz parte desse itinerário, aquele que faz o nosso coração arder, sentir o nosso coração arder enquanto caminhamos, fazendo esse processo de acompanhamento, esse discernimento, esse acolhimento, e tudo isso vai realmente fazendo toda a diferença nesse processo de evangelização na nossa igreja. Nós fizemos um breve compilado de algumas palavras que apareceram no chat. Alegria do encontro, evangelizar no amor, fazer parte, acolher, carinho, zelo pastoral, apadrinhados e afilhados, nesse quesito, Braulio Simone, tanto a Ângela e o Paulo apareceram em vários comentários, pessoas que estão realmente afinados nesse trabalho, né? Momento esperado, muito esforço, grande resultado, missão, resgatando a dignidade das pessoas, misericórdia. Então, nosso coração se enche de alegria por todo esse movimento estar acontecendo em prol dessas pessoas, né? Também nos enche o coração de rever Cláudio e Maria do Rosário, ali presença de Luiz e Kátia, que pavimentaram
esse caminho, né? Se é um itinerário, se é uma caminhada que nós estamos nos propondo a fazer, pessoas ajudam também a pavimentar esse caminho, e eles com certeza colaboraram com isso. Flávia, Afrânio, Padre Fernando, que arregaçaram as mangas, né? E com essa equipe maravilhosa puderam asfaltar, né? Terminaram o asfalto, as placas, a sinalização desse caminho tão bonito que nós vamos percorrer em nossas paróquias. E agora quem assume, Bárbara e Sávio, Padre Crispim também continua por um período, né? E assim como outras pessoas que estão sempre colaborando conosco nessa caminhada tão bonita, convidando e lembrando a todos para participarmos do nosso encontro em maio. Falava aqui no chat com todos a alegria do reencontro aqui virtual, mas será uma alegria muito maior quando nós nos reencontrarmos em Aparecida, no simpósio. Os padres, né, os assessores, assim como os bispos, também trabalharão antes com relação a essa gradualidade, a todas essas questões. Então, nós vamos afinando a conversa, afinando os passos para esse grande itinerário do Bom Pastor. Não deixem de participar do simpósio, vai estar maravilhoso. Não é um convite, é uma intimação, vamos lá. Deixa eu reforçar o convite. Então, de 23 a 26, o encontro, primeiro encontro nacional dos assessores regionais de diocesanos. Para criar uma dinâmica deste encontro, assim como tem a peregrinação, como tem o simpósio, porque um encontro como esse vai ajudar a esclarecer muitas coisas para os padres que acompanham nas nossas dioceses. E se eles compreendem, isso vai dinamizar muito a pastoral familiar. Então, eu diria a você que está aqui acompanhando, faça alguma coisa para o padre da sua diocese que acessou e ir para esse encontro. Faça alguma coisa. Você está intimado, já que estamos falando de intimação aqui, você está intimado a ajudar seu padre a ir para esse encontro. Convencê-lo, porque vai ser um momento muito especial. E um dos assuntos que nós vamos tratar é exatamente o princípio da gradualidade, que é o trabalho com os casos especiais. Como trabalhar com esses casos difíceis, né? E, aliás, eu estou indo para uma diocese para trabalhar 3 dias com mais de 100 padres só sobre isso. Imagina tanta coisa difícil que vai aparecer. Em 3 dias não vai ser fácil, né? Mas nós queremos ter essa oportunidade de ajudar os padres assessores diocesanos e regionais a ter uma linguagem, a compreender a partir das orientações da igreja a situação que nós estamos vivendo hoje. Então, incentive os padres a participarem de 23 a 26 em Aparecida, do Encontro Nacional de Assessores Regionais e Diocesanos e para os bispos também. Depois, reforçando aquilo que Alice e Solange disseram, dia 27, o Simpósio Nacional da Pastoral Familiar com o tema Família, Fonte de Vocações. O SAVE pode ser muito bom na nossa paróquia, mas se a família não estiver boa, não vai ter vocação, não, viu? É na família que tem a vocação. O SAVE vai ajudar a despertar a vocação que está na família. Então, trabalhar na família para que haja vocações para o matrimônio, para todas as realidades, que é também que sai. É ali que nasce a pessoa, né? É ali que deve também nascer a vocação, que Deus já colocou no coração, obviamente, vai despertar essa vocação. E no domingo nós teremos, então, a peregrinação nacional. Tanto o simpósio quanto a peregrinação está na sua 13ª edição. Então, serão momentos maravilhosos. Esse material e tantos outros estarão ali, né, disponíveis, para que você possa ter acesso e depois ajudar aí as comunidades, ou se você está nessa situação, se ajudar ajudando outros também. Eu agradeço aqui, Padre Fernando, agradeço Flávia e Afrânio, Alice e Solange, agradeço os demais casais, Paulo e Ângela, Braulio e Simone, Maria do Rosário e Cláudio, Sávio e Bárbara, por esse momento bonito e por tudo aquilo que precedeu esse momento, que foi vivenciado, como já foi relatado, e por tudo aquilo que vai acontecer, certamente, daqui para frente. Beijo no coração de todos, peço desculpa porque eu não fui capaz de ler nem 1% daquilo que vocês postaram. Tantas mensagens bonitas e boas, mas eu teria que ficar aqui o resto da noite só para ler tudo isso. Um grande beijo no coração de todos. Um abraço, hein? Até o simpósio! Valeu, gente! Até mais! Até o simpósio! Um abraço! Bom trabalho! Amém! Amém! Amém. Sou bom.